São Tomé do Rio Doce. Passageiros com destino a Galileia devem desembarcar nesta parada. Tempo máximo de permanência, 1 minuto. Senhores passageiros, favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta parada. Passageiros com destino a Galileia devem desembarcar nesta parada. Tempo máximo de permanência, 1 minuto. Senhores passageiros, favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta parada. Isso, é legal. Isso, é legal. Vou olhar lá.